Ó, isso aqui, gente, é uma blusa que a gente vai fazer. É uma blusa de moletom, moletom esportivo, 100% poliéster, tá? Ali a gente tá imprimindo mais trabalho, tá? E aqui, ó, eu já tenho um tecido, que é um tecido adequado para esse tipo de trabalho, tá? Então a gente vai fazer o processo de sublimação. Ó, já pus a folha aqui, tá? Só vou dar uma dobradinha aqui para não amassar. O que, que vai acontecer agora? Toda a tinta que está nesse papel aqui, dessa impressão, vai sair no tecido, tá? Eu vou empurrar aqui, ó. Vou apertar aqui. Aí. Agora, toda a tinta que está no papel, está saindo no tecido. E aí a gente controla aqui, ó. No tempo, temperatura e pressão. Vai fazer o barulho, ó. Vamos ver como ficou o resultado. Ó, vou puxar aqui. Agora, toda a tinta que estava no papel vai ficar no tecido. Ó. O papel vai sair opaco. Ó. Olha aqui. Ó. O papel ficou opaco. Né? E a tinta passou para o tecido. Vou mostrar para vocês aqui. Espera aí. Ó. Aqui a gente vai fazer uma blusa 100% personalizada, tá? Se você quiser aprender em mais detalhes como que a gente faz esse tipo de trabalho, na próxima semana a gente vai fazer Semana da Sublimação Esportiva, tá? É um evento 100% online e 100% gratuito, onde eu vou mostrar para você como que a gente faz esse tipo de desenho, tá? Vou te mostrar todos os processos de desenho, modelagem, molde, impressão, prensa, corte de tecido e também a costura, tá bom? Para você participar é muito simples. Basta você clicar no botão aqui, saiba mais, fazer seu cadastro gratuito e participar desse evento. Tamo junto, a gente se vê lá.